Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim com esse Noelzinho aqui, deitada. Olha que coisa fofa. Tenho certeza que você vai querer fazer. Tô deixando o molde para vocês, tá bom? Então, vamos lá fazer. Então, pessoal, nosso Noel é muito simples de fazer. Já risquei tudo aqui, ó. Aqui eu vou fazendo algodão cru. A cabeça dele, eu já risquei tudo, ó, aquele procedimento que vocês já sabem. Risquei as mãozinhas, tá? A botinha, vou costurar aqui no feltro, tá, pessoal? Vou riscar, vou costurar aqui mesmo. Preguei aqui, ó, com alfinete, vou costurar aqui mesmo, porque eu tô sem nada para riscar aqui o feltro escuro. Aqui os bracinhos, ó. Tudo riscado já, tudo no jeito, tecido duplo, tá? Tem nenhuma novidade, né? Vou já risquei, agora a gente costura tudo no risco. Tiro o excesso, que é a mesma coisa, já estão tudo acostumada. Corpinho é assim mesmo, corpo. Tem que me acostumar agora que a câmera tá numa posição diferente. É o gorrinho, tá? Tudo riscadinho aqui, tá, pessoal? Se você gostou aí já dessa ideia aí do Noel deitado, já deixa seu like. Já vai deixando aí seu like, se inscreva se você chegou agora. Tá bom? Ativa o sininho para ajudar o canal a crescer e tá chegando mais para mais pessoas os vídeos, né? Ó, aqui também já risquei o pompom, que é na carapinha. E é isso. O narizinho também. Narizinho já risquei, já recortei. No algodão cru. Vai tá tudo aí bonitinho, marcado tudo aí no molde, tá bom, pessoal? Então, eu vou costurar tudo isso e volto do jeito que for aqui pra ver se eu acho que tem que explicar mais alguma coisinha no meio do caminho, tá? Só um momento. Eu já preenchi tudo, ó. Cabeça tá cheia, tá costurada, cheia, prontinha, ó. Fechei aqui com o próprio algodão cru, pra facilitar. O corpo também já enchi. Aqui, eu achei legal eu mostrar o chapéu, o gorro, né, no caso. Como que eu vou fazer? Eu vou pegar as duas partes aqui, ó. Já deixei tudo no jeitinho aqui. O que que a gente faz? Dá uma dobra de 1 centímetro e aí a gente vai vir aqui colar faixa de carapinha aqui, ó. Já deixei umas faixas já cortadas, tá? O que que a gente vai fazer? Simplesmente colar. Então, você corta várias tiras de carapinha e deixa lá no jeito, já que vai precisar de algumas, tá? Então, eu vou colar assim, ó. Simplesmente colar. Calcula aqui a carapinha aqui, é o meio aqui dela, ó. Beleza? E do outro lado, mesmo jeito. Você vai colar do lado direito, tá? E a gente vai costurar em seguida aqui esse gorro. Já dei a dobra aqui. Passar a cola aqui na beiradinha. Essa tira tem, todas vão ter 4,5, tá, gente? 4,5. Colei aqui. Aí, a gente vai juntar as partes aqui, ó. Junta aqui bonitinho. Com calma e paciência pra ficar aqui no mesmo. Aqui as carapinhas ficarem juntinhas, tá? Porque aqui tá riscado aqui, ó. Então, a gente ajeita aqui, ó. E do outro lado também, ó. Deixa elas juntinhas. Pegar aqui desse lado aqui. E aí, eu vou costurar
Quer dizer, não vou costurar toda a volta, vou costurar aqui, ó, no tecido só, porque eu tô com medo de estragar minha máquina. Então, como é muito grossa, né? Talvez dê problema. Então, eu prefiro não arriscar. Eu vou costurar até aqui o comecinho, pegar um pouquinho a carapinha e vou parar. E aí eu colo o restante, tá? Aí eu vou fazer isso agora, então, para mostrar para vocês como é que eu vou colar. Depois eu explico aqui os pés, as perninhas, né? E os bracinhos, tá? Vou preparar aqui. Eu vou costurar e volto para mostrar como é que ficou. Já costurei a volta do aqui só no tecido, peguei um pouquinho da carapinha, costurei um pedacinho da carapinha só, e aqui eu vou completar com a cola, tá? Como se estivesse costurando, mas se você tem uma máquina aí que você conhece, né, que acha que ela aguenta, eu resolvi não arriscar, só isso, senão você vai direto, tá bom? Aumenta aqui o ponto na quando chegar na carapinha, tá bom? É só pra dar uma dica também, né? Pra não ter problema aí. Mas se a máquina aguenta, tranquilo. Então, ó, tá colado aqui, já tá pronto o chapéu, o gorro. Aí eu vou tirar o excesso e vou desvirar ele, já tá pronto. Gostando aí, quem vai fazer o Noel deitado, ele é um charme, né? Esse Noel. Sou apaixonada. E chegou a hora de fazer ele aqui no canal. Quem vai fazer? Vai tá tudo aí, pessoal. O molde não tem desculpa pra não fazer, hein? Ó, vou desvirar já e tá pronto o gorrinho do Noel. Vou desvirar aqui com calma. Que ainda não pegou ainda muito bem não aqui a cola, pessoal. Deixa quietinho aqui um pouquinho. Ah, vou explicar aqui rapidinho, então, como que é as pernas e os braços. Que aqui tem uma perna que já tá pronta, que eu já adiantei. Então, é o seguinte, ó, a perna você enche. E as mãos a mesma coisa, ó. Os braços, né? Encher o braço também. Então, o que que eu fiz? Vamos começar aqui pelas mãozinhas. Fica mais fácil, ó. Tá cheio, né? Tá ok? Cheio aqui. Enche normal. Muito simples isso aqui, ó. Dá uma dobrada aqui pra dentro, um pouco, tá? Aqui na mãozinha, você cheinha, ela cheinha, você dá uma colada aqui, ó. Dá uma coladinha. Ou costura, tá bom? Como queira. Aí, a gente vai colar ela aqui dentro, ó, na beirada aqui, tá? Cola aqui na beirada, ó. Então, eu dei essa dobradinha aqui pra dentro. Como se fosse a manguinha dela, né? Da camisa do Noel. Aí, eu vou colocar cola aqui na borda. Vou encaixar aqui, ó. Na direção da costura, você cola aqui a mãozinha. Segura aí um pouco. E é isso por enquanto, que depois a gente vai fazer o acabamento com a carapinha. E as perninhas é a mesma coisa. Já ficaram prontos os bracinhos, ok? Perninha, mesma coisa, do mesmo jeito que eu fiz o braço. Enchi, dei uma dobrada aqui, de 1 centímetro mais ou menos pra dentro, ó. Ajeita bonitinho, empurra pra dentro, que é enchimento pra facilitar, ó. Ó, aqui o sapato ainda não colei, vou colar, ó, da mesma forma que a mãozinha, ó, dá uma colada. Aí para até colar,
Deixa essa cola aqui. Não tem problema que vai ficar pra dentro, né? Só pra segurar aqui a botinha. Ó, agora eu vou colar aqui por dentro. Mesma coisa, posiciona lá. Isso aí, só isso. Dá uma segurada. E tá pronta aqui a perninha. Segura aqui. E beleza. Então tá tudo aqui pronto aqui. O narizinho eu já fiz o fuxico do narizinho. O pompom do gorro também já fiz, ó. Já adiantei tudo. Né? O gorrinho agora já tá bom. Pra desvirar. O gorrinho já tá pronto. Vou até colar o pompom dele aqui, ó, que já tá no jeito aqui, ó. Deixa alguma coisa lá dentro pra ficar melhor pra você. Ó, só encaixar lá. Alguma coisa por dentro fica mais fácil, né? Segura aqui, já tá colado. Pompom. Ó, o gorrinho tá prontinho. Então, vamos começar a colar aqui o nosso noiô. E é o seguinte. Vamos começar a colar, deixa eu pensar aqui. Vamos pelas perninhas, né? As perninhas. Que a gente tem que tomar cuidado aqui, ó. Porque vamos supor, aqui ele tá com essa perna pra fora, caída pra fora, né? E a outra perninha, ele fica assim, ó, pra trás, tá? Então, vamos colar primeiro essa perninha aqui. A gente tem uma referência, né? Legal pra lá. Tá colando a outra. Ó. E a outra perninha. Vou colar já aqui atrás. Já põe as carapinhas, né? Nas perninhas, né? Ó, você tem que colar lá embaixo. Deixa eu ver se eu tô conseguindo mostrar, gente, que eu não tô acostumada com a câmera de frente, assim, ó. Isso. Cola aqui na direção da barriguinha dele, ó. E vou segurar aqui, tá, pessoal? Já volto. Então, eu resolvi mostrar aqui aí como é que eu colo a carapinha, né? Fica mais fácil. Colar ela antes de colar no corpinho. Ó, vou colar aqui por trás, começar aqui por trás do pezinho. E dou a volta aqui. Termina aqui, ó. Que legal, hein? O acabamento é tudo, né? Vou tirar o excesso aqui. É só segurar. Pronto. Tá? O acabamento aqui já tá legal. Agora eu vou pra outra perninha. Vou começar aqui por debaixo. Precisa muita cola, né? É, mas é bom porque aí acaba de unir melhor aqui, né? O pezinho com a perna, né? A botinha. Aí fica mais seguro. Vou passar aqui um pouquinho por cima dela. E pronto. Aqui tá bom, nem vou tirar nada aqui. Achei que tá bom. Eu nem medi aqui, tá, gente? Vai fazendo uma... Façam aí umas tiras aos poucos pra não dispersar. De 4,5, tá? Mas eu vou deixar anotado aí. Qualquer dúvida, gente, vocês entrem em contato aí comigo, tá?
Pode ficar à vontade. Ó, agora eu vou fazer o acabamento aqui das mãozinhas. Vou começar aqui por debaixo, ó, dedinho. O dedinho tem que ficar pra cima, né? Então, vamos começar aqui debaixo do braço. Isso. Pensar um pouco, né? E colando as duas partes, ó. Legal, já que cola tudo junto de novo, né? Já reforça aqui a coisa. E é isso, a mãozinha. Eu vou colar a outra do mesmo jeito, tá, pessoal? Já volto. Agora já venho colando aqui, ó, o gorrinho dele. Então, a gente vai colocar o máximo possível aqui atrás, ó. Pode puxar quanto der aqui, ó. Tá? Já vou pôr uma cola aqui que é pra fixar aqui já. Aqui atrás primeiro. Pode puxar bem. Não tem problema. Ó, agora eu vou colar aqui na frente, vou passar um pouco de cola aqui, que já tá fixado lá já. Aqui já tá bom, tá? Porque aqui ainda vem a barba aqui do lado, ó. Então, já vem, já cola aqui o narigão dele, ó. Aqui já no centro, já dá pra ter uma boa ideia, né? Não tem muito que nem que marcar aqui. Deixa eu colar de frente aqui pra... Isso, ó, pessoal. Segura bem. Pra não tá parecendo o fuxico dele assim. Espalhar um pouquinho a cola lá embaixo. E fica bem legal. Aqui a gente só vai desenhar o olhinho dele dormindo rapidinho. Né? Bem rápido. E aqui a cabeça, a gente já aproveita e cola. Deixa eu colocar aqui posição. Certo, então, você põe aqui, ó. Meio que nessa posição. Deixa eu olhar de frente aqui, pessoal. Eu tô mostrando pra vocês, ó. Nessa posição aqui, tá? Ia ficar meio que de ladinho, assim, ó. Já vou colar aqui um pouquinho. Vou esperar aqui bastante pra colar bem legal. Pronto, ó. Já até passei um blushzinho nele, ó. Esse bracinho vai colar aqui. Essa é a melhor hora. Depois da cabeça, é a melhor hora pra colar o bracinho, tá? Então, eu vou colar aqui. Ó, ele tá caído pra baixo, né? Tá caído pra baixo. E vou segurar aqui um pouquinho com o alfinete. Vou ganhar tempo aqui, ó. E o outro, presta atenção que tem que tá com os dedinhos pra cima, né? Ó, o dedinho pra cima. O outro vem aqui atrás, ó. Deixa eu ver de frente aqui pra mim. Que aí eu já mostro pra vocês, ó. O outro aqui atrás, ó. Certo? Reto. Ele tá apoiando aqui onde ele tá dormindo aqui. Tá se acabando aqui, ó. Pronto. Agora é segurar bem. E esperar, né? Ficar lá bem legal, ó. Tá parecendo um gnomo, né, pessoal? Tá bonito. E é só aguardar. Pra barbinha, vamos deixar ele aqui quietinho, dormindo mais um pouco. Pra barba, gente, eu fiz com essa lã fininha aqui, que é a que eu tinha em casa. Pra fazer os tufinhos da barbinha, eu vou fazer quatro, em quatro dedos, vou dar 25 voltas, tá? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Pronto. E amarra o meio, aquele jeito lá mais simples que tem, tá? Se você tiver uma lã aí mais grossa, você coloca menos voltas. Se tiver aquela lã açucena, melhor ainda. Aquela aqui que é crespinha, sabe? Então, é só ir vim colando aqui, ó.
começa aqui no meio. Sempre começa aqui pelo meio, ó, encosta lá no nariz. Ó. Encosta no nariz. E vem pra cá. E vem colando. Vou até colar dois aqui. Mais dois pra cá. E aqui falta só mais um de cada lado e tá pronta a barbinha. Muito fofo, né? Você já passa o blush primeiro, porque você não tá manchando, né, a lã. Ó, tá pronta. Aí, pra o olhinho, eu já risquei aqui, como vocês já viram, né? Risquei com a caneta fantasma, ó. Só vou passar por cima, ó. É um U invertido. E pronto. Tá pronto o nosso Papai Noel Dorminhoco. Quem gostou, deixa seu like. Eu amei. Façam muitos, gente. Vocês não vão se arrepender. Vão vender muito, tá bom? Pode estar vendendo de R$50 até R$80. Tá bom? Um beijo no coração. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.